Já recolheu, dominou, rolou bola, chegou pro Gustavo, bateu cruzado. Gol! Concentrado, Regis, cruzamento, Gustavo, gol! Gol! Leone, cruzamento, Gustavo, gol de cabeça! Gol! Perna direita, fez o cruzamento na primeira trave, a bola sobrou lá dentro! Camisa 21, mais uma vez ele. Léo Natel botou no chão, foi ali pra finta, conseguiu driblar o Vitor Hugo, cruzamento, gol! Passou o Léo Natel, hein? Segurou, deu uma clareada, repensou, levantou agora no peito do Gustavo, ajeitou e bateu! Boa cobrança, hein? Olha o Pablo aí, ó. Já levantou do outro lado pro Leonan, ajeitou pro Gustavo! Gol! Lançamento pro Gustavo, tá valendo, será que ele faz mais um? Gol! Abriu pro Tinga, ficou um pouquinho longa, mas o Tinga chegou, botou correria, passou pelo Fabinho, cruzamento, goleiro perdido, que golaço do Gustavo! Gol! Será que vem a virada? Léo Natel pro Gustavo! Gol! Na direita, vem cruzamento pra área, Gustavo! Tá demais, hein? Gol! Edinho devolveu, Tinga levantou, é pro Gustavo! Abertura para o Alan Mineiro, vem para cima, passagem do Bruno Melo, chegou do fundo, cruzamento para o Gustavo! Gol! Felipe rolou para o Oswaldo no meio, para o Gustavo! Deixa, Bruno Melo pega o rebote, levantamento pro Gustavo! Gol! Olha o Gustavo aí do clássico! Contra-ataque, desce o Edinho, meteu essa bola do lado pro Oswaldo, agora a bola perdeu. Tem que ser mais à frente. Perdeu muito o Oswaldo, metida de bola pro Gustavo, pintou o segundo, bateu, olha o gol! Olha o Bruno Melo acionado, cruzamento pro Gustavo! Gol!
Olímpio, 44, cruzamento, Gustavo! Gol! Liger vem pro ataque de novo, pra pressão final do tricolor de aço, levanta na área, Tinga mandou pro meio, olha o Gustavo! Chega na área mais uma vez, o toque de cabeça do Gustavo! Gol! Vem bola perigosa, vem bola pra área, vem toque de cabeça! Bruno Melo, já chegou dentro da área, bola tocada para o meio, vem o chute, o goleiro soltou, gol! O do Fortaleza, do artilheiro Gustavo Henrique! Saiu bem da marcação do primeiro, do segundo também, lá vem cruzamento, Gustavo, gol! Edinho, tem a chance, bateu, cruzou. Gustavo! Gol! Se recuperou a defesa do Guarani. Levantamento, Gustavo arrumou. É pra ele, vai fazer o gol! Gol! Dodô. Lá vem cruzamento para a área, Marlon Gustavo, gol! Gol! Vai recebendo o Romarinho, bateu cruzado com perigo, toque do Gustavo, gol! Do Fortaleza! Gustavo! Toca bem, recebe Marlon. Diego Jussani na referência. Voltou pro Marlon, bateu pro gol. Alan soltou, Gustavo! Gol! Felipe abre os braços. Bora do Wilson, levantou a cabeça, cruzou, Gustavo! Ele tá arrumando para bater. Rolou pro Gustavo! Gol! Assim não caía. Olha a bola do Marcinho. Marcinho pro Gustavo. A condição é legal! A condição é legal! Gol! Do artilheiro! Gustavo! Virou Gustavo! Desacorde, olha o contra-ataque. Olha o Romarinho, bandeira deu condição legal! O bandeira deu condição legal! Partiu Gustavo! Pé direito na bola, bateu pro gol! Thank you.